Welcome to the Lisbon VR. Digam olá para a câmera, digam olá. É este aqui pequeno. Ok. Vai Nuno, mata os gajos, mata os Sejam por cativo, salvei tudo. Não sei. É porque é isso. La, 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 la. One of that chair. La, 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 la. Queria mandar dois beijinhos, um deles para o Sr. Ramiro, o Sr. Baltazar, lá da Suíça, o Sr. Mendonça. Tudo muito bom e um grande abraço. É? Isto é para as pessoas que dizem que se vê os pixels no VR. Nada disso. Vê-se os pixels.